Meu jovem, tá com barulho na suspensão do seu carro, já rodou em várias oficinas e não consegue identificar onde que é o defeito, qual que é o componente, até porque são dezenas, né, de componente aí na parte da suspensão e todas elas geram sim barulho, tá? Mas uma delas que é bem complicadinha a gente identificar é o pivô, tá? Isso aqui é uma peça nova. Ó, a gente botando força não consegue movimentar, mas quando ela tá cansada, que ela dá uma leve folguinha, tá bom? Nesse eixo para dentro e para fora, fica difícil para você identificar. Por quê? Porque é uma leve folga, então na mão você não consegue identificar, tá? Mas com o peso do carro, com o trabalho da suspensão, usar aqui essa joinha como exemplo, o carro tá andando nesse asfalto na nosso, né? Com o movimento de sobe e desce da roda, acaba judiando muito do pivô da suspensão. E às vezes ele estraga um pouquinho só, leva aquele barulho chato pra caramba, difícil de identificar, e é só o pivô. Como que